Já está em vigor o Renova Bio, a política que incentiva o aumento da produção e da participação de biocombustíveis na rede de transportes do país. O programa deve injetar 13 bilhões de reais em bioenergia só este ano. Reduzir a utilização de combustíveis fósseis como diesel e gasolina, que são altamente poluentes, e ajudar o meio ambiente. Este é o objetivo do Renova Bio, programa do governo federal que vai trazer uma receita extra para os produtores de biocombustíveis, como etanol e biodiesel. Eles são fabricados a partir de vegetais, como milho, soja e cana-de-açúcar. O programa vai funcionar assim. Os produtores poderão negociar créditos de descarbonização, chamados de CBio, na Bolsa de Valores de São Paulo. Cada tonelada de CO2 que não for emitida no meio ambiente vale um CBio. O valor ainda não foi definido e vai depender da lei da oferta e da procura. Os compradores serão as distribuidoras de combustíveis fósseis, que precisam cumprir o Acordo de Paris, compromisso internacional que visa reduzir a emissão de gases de efeito estufa a partir deste ano. Atualmente, eles estão autorizados a negociar os créditos no mercado financeiro e outros 222 aguardam o processo de certificação. Para ser aprovado, é preciso comprovar que a matéria-prima não veio de uma área que sofreu desmatamento. A expectativa é reduzir em 11% as emissões da matriz de combustíveis. Isso tudo é avaliado nesse processo de certificação por firmas inspetoras credenciadas pela ANP, que fazem auditoria desse processo, tanto né, da análise do ciclo de vida do produto, bem como da procedência da matéria-prima utilizada no processo. O Brasil é o segundo maior produtor de biocombustíveis do mundo, atrás apenas dos Estados Unidos. Considerando que a redução de emissões e a própria contribuição dos biocombustíveis, ele se reflete em diversos setores, como ambiental, saúde pública, desenvolvimento econômico, geração de empregos, né? Então, a gente percebe que esse segmento tem um enorme potencial aí de ampliação e melhoria de todas essas áreas.